Olha lá, gente. Morrendo de medo do que pode acontecer com a Doniz. E com ela também. Porque apoiou o filho na tramóia. E a gente acreditou direitinho na conversa dela. Sabe o que mais me preocupa? O que o Salomão pode fazer com os nossos filhos? O que será que vai acontecer com a gente? Só nos resta esperar. O que a mãe do novo rei de Israel quer? Veio aqui pra me humilhar? Eu não preciso te humilhar se você mesmo já se colocou nessa posição. Então fala logo o que você quer e me deixe em paz. Com prazer, Ajit. E vai ser pra sempre. Junte agora mesmo as suas coisas. Isso mesmo. Junte o que é seu. O resto eu não preciso te falar. Foi o Davi? Ele sabe que você tá me expulsando do palácio? Foi o rei de Israel que mandou. Ah!